Si te quer abrota, ja no s'abandonen. Ja ho abandonado. És ponta, xiga pelado. Amor, no Deus. Ja ho abandonado. És ponta, xiga pelado. Desplaça-te. Dificilmente que tapar, minha boca que atacar. Que ali para todo mundo, se que tem vontade e fala. Que ali é de missão, mensagem te transmite e difunde cura. Hoje é 4. Dia 4. 4. Hoje é 4. Hoje é 3. 2. 2. Yeah, aqui na Rixoa, no videoclipe do meu bro, Tuck Tuck Passion, Nigga Wise. Hoje vai ser um dia de. De videoclipe, brevemente mixtape. Desabafo, Lyrical, dia 29 de Abril para Free Download, people. Yeah. Não aguarda. Chuck, White Boy G, minha brother Boots, mais novo. É mesmo assim, people. Mano. Apoiei a minha song. Yeah.